Então, pessoal, estou de volta e aqui na rua cruzo-me com este rapaz que coincidentemente diz que está à minha procura. Há muito tempo ele procura por mim. Como é que tu te chamas? Eu me chamo Moisés. Moisés? Sim. Moisés, porquê que estás à minha procura? Eu procuro muito do velho, porque penso a oportunidade do velho. Eu procuro muito do velho, penso a oportunidade, sou muito teu fã e depois te encontrei na rua. Uhum. Por sorte. Então, vamos lá. Estás à procura porque és fã, muito feliz por isso. Aí, pessoal, para quem está a ver este vídeo, pá, também se calhar não deve ser surpresa, mas vocês sabem, né? Os niggas querem estar com Fly e eu não deixo mal ninguém. E ele diz que fala 13 línguas, né? Tu és tímido, Moisés? Não, não sou. Não és tímido? Não sou. Então podemos conversar numa boa, né? Sim. Eu estou muito silencioso como encontrei o Felipe. Estás um pouco nervoso, é isto? Não, estou muito silencioso. Silencioso? Sim. E esse silêncio quer dizer alguma coisa? Esse silêncio quer dizer alguma coisa. Eu também quero muita ajuda. Queres ajuda? Sim. Queres ajuda em quê? Eu quero ajudar em patrocinar a escola e patrocinar algumas. Para ser mais um conhecido em Angola. Ah, peraí, ok. Tu queres estudar? Sim. Já estudaste? Ainda não passei na quarta classe, mas falo 13 línguas e fabrico o slide que meto nos carros. Calma aí, peraí. Ainda não chegaste até a quarta classe? Não, ainda não. Quer dizer que tiveste na primária? Primeira, até a terceira? Segunda. Até a segunda. Classe, tens quantos anos? Tenho 16 anos de idade. 16 anos. Onde é que tu vives? Eu vivo aqui na FUBU. Ok. Tu ainda não chegaste até a terceira e quarta, mas falas 13 línguas. É isso? Quais são as línguas que tu falas? Eu falo francês, eu falo Igbo. Igbo? Igbo o quê? Igbo é uma língua da Nigéria. Ok. Falo Lari. E o que é Lari? Lari é língua do Congo Brazzaville. Ok. Não é Lingala? Não, Congo Brazzaville fala Lingala que Congo Lari. Uau! E tu sabes isso tudo? Sim. Continuando, fala o que mais? Falo Kishanda. Kishanda é língua do Congo, da RDC, falam Kiyombe e Kishanda. E falo Kioyo. Kioyo é língua de Cabinda. E falo Xoto de Cabinda. Uhum, ok. Yeah, e falo Kikongo do Mbaza Congo. Kikongo do Mbaza Congo. E falo Leterne. Que? Não, Leterne. Leterne é língua do Santa África. Ah, ok. Nacional, então. Língua de quê? Santa África. Santa África? Sim, Leterne. Santa África pode falar Kishua, Kiswahili. A República Santa Africana? Sim. Ah, yeah. Fala Swahili também lá? Fala também Swahili. E tu fala Swahili? Sim. Que mais? Falo Lerem, falo também Lingala. Ok. Yeah. Mais então, alguma? Sim. Falo Xandai. Então posso mudar nas línguas que eu falo, posso falar bocado. Xandai quê? Xandai é língua do Congo Brazzaville quando chegar no Gabão. Quando chegar no Gabão. Falas algo? Fala Xangana de Moçambique? Não, Xangana não falo do Moçambique. Não falas? Só falo do Gabão. Ok. Do Moçambique não sabes nada? Não. Ok, cool. Então, a única língua internacional que tu falas é o francês? Francês e inglês também. Falas inglês? Falo, for me speak English, but no little bit. But for me learn English, just from street. What? For me learn English from street. Ah, you learn English from the streets? Yeah, just from cabine for me learn English, but my English just a little bit. Not speak English very well. But when people can pay me just a century, want to learn English, for me can I go? Oh, so you speak English, I can see. Yeah. Wow. You have a something in English. I can see. Yeah. Então, hoje Paulo se francês. Pessoal, o Moisés, bem, diz que não fala inglês, mas me surpreendeu pelo pouco que mostrou. Vamos então ver aqui as tuas capacidades. Mas antes disso, onde é que tu aprendeste essas línguas todas? Não, eu já nasci em Kimodo de praticar línguas. Mas és de praticar línguas? Eu nasci em Cabinda, então... Tu és de Cabinda? Sim, eu sou de Cabinda. Eu sou de Cabinda, uma parte também do Cunene. Ok. E nasceste com o dom de... Praticar mesmo dom. Como é que esse dom funciona? Eu como nasci, então, adivinhava línguas que eu falava, então pessoas que estavam a conversar, eu ainda vai entender. Já andava a entender. Então, desde Cabinda mesmo, eu procurava o Flay. Ah, pegurava desde Cabinda, tu estás a procurar o Flay. Eu não pegurava nenhuma pessoa, mas a única pessoa que eu pegurava era o Flay. Oh. E eu agradeço muito a Deus, a oportunidade de Deus te encontrei. Uau. Yeah. Ok. Bem, vamos então ouvir o teu francês, né? Sim. O que é que... Assim, eu sobre francês, sou Saint-Germain,
C'est moi, oui, pourquoi, pourquoi o quê em inglês? Pourquoi, em francês. É o quê? Pourquoi, pourquoi, é por quê? Por quê? Sim. Oui. Oui, obrigado, sim. Je m'appelle. Meu nome. Como é que te apelle? Teu nome é quem? Ok, eu não sei, isso é o meu básico. Sim. Agora quero ouvir o teu. Yeah. Moi, je m'appelle Moïse, ça fait beaucoup de temps que je suis en Angola et je cherche quelques personnes d'opportunité avec des personnes même qui sont venues de France, même l'Angola, que nous allons payer depuis les écoles. Et ça fait beaucoup de temps que Dieu vous allez bénir. Et ça fait très important que moi je suis ici pour tout, vous tous qui m'écoutent. Et depuis les téléphones, ça fait très important. Ok, non, peraí, eu não consigo confirmar se isso é francês. E não me interprete. Eu vou ligar agora ao Panchlaineiro, que é rapaz meu, ganhador na RRPL, para vocês dois falarem em francês. Pas de problème. Não problème. Ok, pas de problème, quer dizer que não é problema? Não problème, yeah. Ok, então, deixa-me só ligar aqui. O pessoal que entende francês, se puder confirmar que ele está realmente. Enquanto isso, podes falar também uma outra língua, né? Yeah, na luba pe lingala bine nos buseu kangai, essa pe langue africa, bine nos buseu buyo kinga na minichu na sa awa, na flei, bine buseu comprando vídeo open na luba lingala. Uhum. Yeah. Ok. Mugue tu bai pegi Congo, bine nina, mugue tu bai Congo, mugue zunai Congo, samu na enki mugue luka mu, mugue tu bai pegi Congo. Dona forma na ade na login forma na vivo forma na ade, forma na aí. Ok, peraí, peraí, o Pancho atendeu, o Pancho lá nele. Yeah. Sou eu, senhor. Listen. Sim, senhor. Ouve, eu tenho aqui um rapaz que diz que fala 13 línguas. Eu estou a gravar o vídeo agora e nesse momento estamos a emitir o vídeo pelo YouTube. Então, e ele, uma das línguas que ele fala é o francês. Portanto, para confirmar, a única pessoa que eu conheço que fala tão bem o francês és tu. Eu queria que tu conversasses com ele e eu vou estar aqui a confirmar com as pessoas para tu confirmar, ou seja, para tu realmente nos garantires que ele está a falar francês da forma correta, pode ser? Porque ele quer uma ajuda para ver se vai à escola, ele diz que nasceu com esse dom de falar línguas, então eu quero ter a certeza que ele está realmente a falar francês. Segura aqui o telefone, podes começar a conversa com ele. Alô? Uhum. Alô, Salix Vado? Bon après-midi. Moi, j'ai dit comme ça que moi, je parle français. Et je savais beaucoup des états que moi, je les cherche. Mais aujourd'hui, je les trouvé. Ah, ok. T'avais besoin d'aide alors, tu as cherché un fly, c'est ça? Oui, oui, oui. En fait, moi, je suis de Cabinda. Je suis au Cabinda. En fait, je cherche beaucoup des états que moi, je les cherche. Mais aujourd'hui, en fait, je les trouvé ici. C'est ça qui lui cherche, confirmer que moi, je parle français ou non. Ah, ouais, ouais. C'est pas toi, c'est pas avec que je parle, c'est déjà beaucoup. O Pancho Bro, yeah, ele fala, não é excelência total, mas ele fala. Ele fala francês? Ele fala francês. Uau, então está de parabéns. Yeah, está de parabéns, mas parabéns para quem vive em Cabinda, fala francês, está muito à esquerda, está de parabéns. Ele também fala lingala, fala com o Pancho Lingala. Na loba pe lingala, eu vi que loba lingala. Ya só logo. Ya como é? Ya lelo na sepeli ming de na cutie. Vou na luka kai ming. Sabando putin do que achas não vou profitar. É, da foi achas na ming, na sepeli ming. Eu pelo ba mundo conheço, na angle pelo ba ka. Ya grave tem esse fizam bom tinha só kanai. Ah, ok, merci. Ok. Mas na cobeta, ok? Na cobeta eu. Vai, força. A única coisa que eu sei falar é lingala na cubeta. Yeah. Na cubeta eu. Mas pronto, epa, então, essa habilidade que tu tens foi de forma espontânea? O francês aprendeste assim? Sim, o francês eu aprendi assim. Infelizmente também não falo francês da África e mesmo da Europa. Ah, por isso por que o Pancho disse o que disse? Sim. O teu francês é da Europa? É mesmo da Europa. Europa? Sim. Então, o meu francês também não é daqui da África. Por mesmo pessoa que percebe o meu francês, não é daqui. Então, eu mesmo quero aquela oportunidade de uma ajuda. E aqui em Luanda,
Eu saí em cabine, vim aqui em Luanda, vim batalhar. Vamos ouvir então as outras línguas para fecharmos o coiso. Mundu, anda, Munchichindu, Mundu, Sumbuta. E atenção, peraí. Vais falar o nome da língua, o país. E o pessoal que estiver aqui, deixa nos comentários se entender alguma, para certificar que ele está a falar bem. Tens 30 segundos para falar as línguas. Pá, diz alguma coisa. Vamos lá. Porque tu vai em Congo, Benuina, Benuquezona, Timbuquen, Benuquezona, Kikongo, Benuquetuba. Isso é o quê? Kikongo do Congo, Brazzaville. Ok. Disseste o quê? Na Lobapé, Lingala, Bino Nos Buzio, Kangai, Oiza, Lingala, Bino Buzioki. Isso é Congo, DRDC. Disseste o quê? Falei que eu falo Lingala, vocês todos que estão a perceber em mim, que estão a perceber esse vídeo, que eu falo Lingala. Ok, então vou dar aqui uma frase. Sim, eu sou o Moisés, quero muito aprender. Quero aprender mais coisas, não tenho condições, preciso de ir para a escola e gostaria que vocês me ajudassem. Quem estiver a ver esse vídeo, por favor, ajuda-me, que eu preciso imenso. Fala isso em todas as línguas. Oh, o Gabo, Moisés, je cherche quelque oportunidade para todas as pessoas que me écoutent maintenant aujourd'hui, que vous allez m'aider pour partir l'école, porque je n'ai pas les conditions pour vivre. Il y a quelques personnes que vous allez m'aider, vous allez payer quelque chose pour moi, même l'école, pas de problème. Yeah. Outro. Nana Zay Moïse, bino nos buzou ka video oy. Nana linga pesa nga oportunidade moko. Ya ko tang sanga oy ya ko foot po nasa in konsope bino ko ite nasa in konsante. Yeah, but for me rêve Jackson. But for me no rêve just in Prutnish, just want to pay my school. People can understand just the clip. But for me no speak English good. But my English just a little bit. But people can understand just my concerns. My life want to pay. But want to live. Opportunity, conditions. Yeah. Você é inglês? Que vão me dar aquela oportunidade, o nosso amor que nós temos sempre, cada pessoa que nasceu com o seu amor, de um ajudo, porque não tenho condições de dar. Tu, se fosse esses países, já não temos muito tempo, mas tu, se fosse esses países, tu consegues comunicar de forma fluente com eles? Sim, mas eu arranjar aquela oportunidade às pessoas, para eu chegar nesses países, consigo comunicar com eles. Consigo comunicar. Como se fosse alguém que vive lá e fala numa boa? Sim, consigo. Menos comunicar. O inglês, né? Menos inglês. Exato, eu percebi. Sim, mas inglês também, só se adaptar um pouco. Em 2 meses eu aprendo a falar inglês tudo. Ah, é? Sim. É assim tão fácil para ti? Sim, é fácil. Em 2 meses eu aprendo a falar inglês tudo. Uau. Sim. Então... Aí, pessoal, como é que a gente faz para te encontrar? Então, eu vivo aqui na FUBU. Tens telefone? Não, não tenho telefone em mente. Aí vem telefone, não tenho. Só de comer é difícil, mas para arranjar telefone é muito difícil. Sim. Só de alimentação é difícil quando eu vivo. Alimentação é difícil. Então, a minha oportunidade é qual? Eu vivo aqui na FUBU, alugo. Eu vou fazer o seguinte: tu podes ir a uma loja da Unitel e vais encontrar um telefone de. Tens BI? BI. Bilhete de identidade? Não, só tenho cédula. Cédula? Sim, mas só ir na loja da Unitel. Eu quero que tu compres um número e um telefone para me ligares e falares que já tens o número. Sim. E o telefone? Sim. Eu nunca te vi na minha vida. Sim. Eu também. Eu sou Peguro Velho, desde hoje só que eu te encontrei. Muito obrigado, agradecer muito. É. Aqui que eu te sou. Mas muito teu fã, meu velho. Bom saber. O que eu vou fazer é te dar aqui as condições para eles comprar um telefone. Sim. E um número. Sim. E depois ligares para dizer que já tens. Sim. Se eu não atender, manda uma mensagem. Sim. Aliás, tu sabes onde me encontrar, onde foste lá. Ou ele também posso me dar número. Sim, não, mas vai lá. Sim. Eu espero por mim, sabes onde me encontrar, não é? Sim, não problema. A próxima vez que a gente fazer um vídeo, vai mostrar o telefone, vai mostrar o número e aqueles que quiserem te ajudar, vão te ajudar ligando para ti. Yeah. Pode ser? Yeah. Thank you, just people can send just a clip. It's so finished. You want money? No. You want money? Head is meant money. Yeah. Yeah, no head. I just want to give you some money. Yeah, want you to give me money, want to pay for, no problem. Yeah, I want to give you money for buying a cell phone. Okay. You want? No problem. How much? Thank you. How much you want? No, I for me no have. No, this moment for you just cannot pay me money. For me no have 1,000. Want to pay me 20 mil? Want to pay just digital? 20 mil.
20? 20. Ok, I'm gonna give you 20, yeah. Right? Ok. So, pessoal, quem puder ajudar o boy, ok, vou dar 20 postos para ele comprar o telefone, para comprar um número. You know what it is, bro. Thank you, yeah, yes, bro. Thank you too much, thank you too much. Merci beaucoup pour toutes les personnes qui écoutent. Ele fala 3 línguas, está aqui a confirmar. Merci beaucoup pour toutes les personnes qui écoutent. Lui vai me donner depuis 20 000 pour payer digital. Tira aqui. Tira aí. 2, 3, 4. Essa mangue, show this. Pupê, digital, tudo essa mangue tem, mas thank you. Ok, yeah. This is for you, ok? Yeah, ok. E, pessoal, ele fala 3 línguas, em algum momento surpreendeu-me, ele não tem telefone, ele vai a uma loja da Unitel e vai comprar aí um número, um aparelho, depois volta. Quem curtiu o conteúdo, deixa aqui um like, né? You know what it is. Yes, thank you, ok. Thank you too much, very good. Yeah. Ah, então contigo, yeah. Meu puto. Yeah, bless time. That's gonna give me... Money, get 20, multiply just from. I want. Thank you very much.